Eu sou a Gabi e vamos lá para o quarto episódio de Minecraft. Bem, nos últimos vídeos vocês me deram... No último vídeo vocês me deram bastante... ajuda. Eu tinha esquecido que dava pra fazer carvão com madeira. Como que pode uma coisa dessa? Agora eu tô procurando ovelha porque eu tenho que fazer a minha cama. E também eu quero achar apricórnio, que vocês também falaram pra me plantar pra fazer pokebola, não é mesmo? Caraca, olha o Blazing. Gente, cadê as ovelhas desse mundo, cara? Não tem ovelha não, ué. Cadê a ovelha? Que aquelas coisas pretas ali? Que isso? Nossa, tem um bando de... Ai! A cobra! Ah, cavalinhos, um burrinho. Tem que ter cenoura, acho que era pra pegar o cavalo, não lembro. Quero um cavalinho. Como pega o cavalinho? Vamos tentar montar ele. Vem cavalinho, vamos cavalinho. Vai. Ai, como ele é chato. Não era pra te bater, não. Vamos. Ah, não consigo comer esse negócio cru. Ah, não, consigo sim. Comer esse frango cru aqui que eu tô morrendo de fome. Vem cá, cavalinho. Vamos. Ficou o cavalo chato. E esse aqui? Esse aqui é bonitinho. Vamos lá. O burrinho. Vai, burrinho. Vamos. Ah, tá. Acabei de ver aqui. A gente tem que estar com a mão vazia. Tô muito burra. Vou pegar o burrinho. Volta aqui. Virou meu amigo. Tamo no burrinho? Ué, tinha dado coraçãozinho. Ah, isso é verdade. Eu tenho que ter uma cela. Ai, que droga, meu. Eu queria tanto esse burrinho. Ai, o que tá me batendo? Sai daqui, bicho escroto. Nossa, eu vou morrer. Não, não vou não. Tá, a gente tem que encontrar uma vila NPC. Temos que encontrar apricorns. O que, que vocês preferem? Vocês preferem que eu faça algumas coisas e... Vocês preferem que eu vou fazendo e gravando ou que eu já faça as coisas e depois eu volte e tal, mostrando? Então vamos procurar os apricorns. Eu vou perder da minha casa porque na verdade eu tô procurando ovelhas. Vamos voltar pra grama? Porque lá é que tem ovelha. Mano, não tô achando ovelha. Eu não tinha nem como... Não sei como nem... Eu nem sei como eu consegui achar cavalinho. Então vamos voltar. Temos aqui os cavalinhos. Onde é a nossa casa? Já me perdi de novo da casa. Eu lembro que eu vi aquele Magikarp. Ah, é. Vocês falaram pra mim colocar o mod de mapa. Eu esqueci. Cadê a casa? Não era muito longe. Ah, lá é pra lá. Corre, corre. Tem que dar tempo de chegar lá antes que fique de noite. Droga, a gente só tem um coração. Não quero morrer. Demora pra caramba depois pra voltar. Cadê? Eu lembro que nossa casa era meio que perto disso. Tem uma luz aqui. Ai, e agora? Mas aquela luz não é minha. Ah, meu Deus, já apareceu um monte de Pokémon. Não sei porque ali tá dando luz, mas eu vou cavar um buraco aqui pra me defender. Enquanto isso, eu vou esperar ficar de dia. Ah, não, morri. Mas agora eu tenho o minimapa. Então eu tenho que ir lá marcar nossa casa. Cadê a casa? Cadê a casa? Pô, perdi todas as minhas coisas. Será que não tinha nada de muito decente? Ó, o creeper. Sai fora. Ele tem um esqueleto. Ai, não me bate. Para. Ó, um enderman. Dois esqueletos. Creepers. Gente, como que eu vou fazer? Para de me bater. Por que que tá uma luz aqui? Ah, é lava. Ali é a nossa casa. Oi. Cadê a porta? Aqui. Ufa. Conseguimos. A gente tem baú? Temos. Eu não coloquei nada no baú. Ai, agora. Eu fiz essa barreirinha aqui para os bichos não verem a gente. Aí, deixa eu marcar a nossa casa. Pronto. Vou pegar essa madeira aqui. Olha a maçã. Preciso de mais árvore. Onde tem? É que eu não quero morrer, sabe? Um zumbi. Vamos pro outro lado, então. Aqui tá bem mais tranquilo. Vamos pegar umas árvores. Eu quero fazer carvão vegetal pra gente conseguir fazer uma mina bem legal. Olha o esqueleto ali, vou pela água. Sim, ele não me vê. Que a gente tem que conseguir restaurar nosso xamangue. Haha! Ó, temos luz em casa. Só que não. Estamos fazendo... Ai! Meu Deus, eu sou muito burra, cara. Ui, que merda que eu fiz. Nossa, a nossa casa tá do outro lado da montanha. Falando nisso, a gente tem que achar uma ovelha, meu. Eu não consigo achar ovelha. Verdade, vamos procurar ovelha. Lá não tinha nada mesmo. Quero saber cadê os animais desse mapa. Olha o parkour. Tcham, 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 pera. Pera, pera, pera. Marique. Gente,
Gente, cadê uma ovelha? Mal Pokémon tem, imagina ovelhas. A gente não acha nada, meu. Nem viu NPC. Cara, impressão minha, a gente tá, tipo, preso numa ilha. Que mapa zoado. Não acho o Apricorn. Só tem os mesmos Pokémon. Eu acho que tem alguma coisa errada. Olha aí, a gente tá rodando em círculo. Tô achando que essa série de Minecraft vai dar fail. Olha isso. Mó espaço grandão e tem, tipo, 3 Pokémon. Cadê os animais? Será que o mod tá bugado? Gente, eu tô achando que eu... É numa ilha que não tem Pokémon, não tem bicho, não tem nada.